E aí, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom, gente, no vídeo de hoje eu vou mostrar a surpresa que eu falei no vídeo anterior que eu gravei. Eu falei assim, talvez eu grave, né, logo depois desse vídeo a surpresa. Só que não deu pra eu gravar, então hoje eu vim gravar a surpresa, ok? Então já deixa muito like no vídeo e se inscreve no canal pra não perder nadinha, ok? E esse vídeo tem uma meta de likes, que é 3 mil likes, ok? E agora é a hora de eu revelar a surpresa, gente. 1, 2, 3 e... Tcharam! Olha só, gente, uma nova slime. Essa é a surpresa, gente. Ah. E eu vou contar uma coisa pra vocês. Olha só o que faz. Aqui, ó, tem essa parte aqui. Que dá pra você prender essa daqui, aqui, ó. E aí fica grudado e não cai, tá? E agora eu tenho que contar outra coisa pra vocês. Aqui nesse potinho, veio um monte de bolinhas azuis de isopor. Que era pra eu juntar com a slime, né? Pra eu brincar. Tá escrito aqui, ó. Misture e brinque. Tá? Só que eu demorei um pouquinho, né, pra misturar, porque eu tava com medo de não dar certo. Mas deu certo, gente. Só que parece que com as bolinhas, a minha slime aumentou. E aí não coube só nesse pote. Eu tive que dividir a slime em dois potes. Eu coloquei um pedaço dessa slime aqui, né? E aqui coube tudo, né? Mas, gente, eu esqueci que eu podia juntar os dois potes, né? Mas vamos lá, gente. Eu vou mostrar aqui pra vocês como que ficou a slime com as bolinhas. Olha só, gente. Que legal. E não gruda, ó. Ó. Tem nada. Isso aqui. Ó. E olha só. Eu vou abrir aqui, ó. Olha só que slime linda, gente. Vou tentar fazer uma bolha aqui pra vocês. Viram, gente? Eu não sei se foi. Ó, tem uma bolha aqui. E outra aqui. Ó. Ficou muito linda a minha slime, ó. Vou mostrar de perto as bolinhas, ó. São bolinhas de isopor azuis, tá? E hoje, eu acho, tá, gente? Eu não vou prometer nada pra vocês, mas eu acho que hoje ainda sai mais dois vídeos aqui no canal, tá? Eu não vou prometer pra vocês se vai sair ou não, porque eu não tenho certeza, né? Porque eu vou lá pra minha avó. Não agora, né? Outra hora. Então eu não tenho certeza se eu vou conseguir gravar, tá? E se eu não conseguir gravar os vídeos que eu tô planejando gravar hoje, eu gravo outro dia, tá bom? Olha só. Eu vou mostrar agora a parte maior, tá? A parte grande da slime. Ó. Pronto. Olha só, gente. Olha, que coisa mais linda, gente, olha isso, as bolas, e ela é verde, ó, gente, acho que já deu pra perceber, né, que ela é verde, olha só, coisa linda, peraí, vou tentar fazer de novo, e às vezes, gente, fica... umas bolinhas lá em minha mão, mas é só grudar na slime de novo. Assim, gente, nunca sai assim uma bolha perfeita, né? Mas sai pelo menos um pouquinho, né? Ó, fez um furo aqui. Tinha uma bolha aqui, mas ela estourou, né? Bom, gente, essa é a surpresa, né, que eu revelei hoje, né,
desse vídeo. E eu espero que vocês tenham gostado, ó. Mas olha aqui, antes eu preciso fazer uma coisa. Ó. Ouviram? É muito bom, gente. É até relaxante mexer em slime. Bom, se vocês gostaram desse vídeo, deixa muito like, se inscreve no canal. E como eu disse, eu não vou prometer a vocês que vai sair mais vídeo hoje no canal. Mas se eu conseguir gravar, com certeza vai estar aqui no canal, tá bom? É só ficar de olho. Tchau, gente!